Você sabia que o sucesso do seu dia de pregão, o sucesso das suas operações, começa antes mesmo do pregão começar? Isso mesmo, galera. O que eu estou querendo dizer aqui é que os seus estudos pré-mercado definem muito mais como é que será o seu dia ali, né? Como é que serão suas operações do que qualquer outro tipo de coisa. Por isso que eu faço um morning call todo dia aqui no canal Money Makers. Eu faço vários estudos, né, que eu já vinha fazendo para mim durante anos, depois comecei a transmitir isso ao vivo aqui no YouTube. E aí, galera, eu vou te ensinar nesse vídeo como você faz para fazer o seu morning call, como você faz para se preparar para o dia. Então, se você quer aprender a se preparar, você quer saber como começar o dia bem antes do pregão iniciar, já deixa um like, se inscreve no canal e bora para mais esse vídeo. Fala galera, beleza? Luiz Cruz aqui, começando mais um vídeo do canal Money Makers, mais um vídeo que eu vou te ensinar alguma coisa. Nesse vídeo eu vou tentar te ensinar como se preparar para um dia de pregão. Eu vou ensinar você a fazer todos os estudos que são necessários e que eu acho muito importantes na hora de começar o dia em um pregão novo, né? Um dia novo de operações. Muitos traders que eu conheço, eles acordam, tá? Principalmente traders iniciantes, eles acordam, vem, liga o computador, senta na frente dos gráficos e pronto, fica esperando o gráfico começar a mexer, o pregão começar. Mas galera, não significa que isso não funcione, tá? Algumas pessoas até conseguem trabalhar dessa forma. Como eu gosto de levar o trading como algo muito profissional, eu acho que o mais interessante é a gente ter um prévio estudo, a gente ter um estudo anterior, tentando entender os pontos principais do mercado, os principais aspectos que vão fazer os drives, né, que vão ser os drives do mercado para aquele dia. Para isso, né, como eu já disse, aqui no canal do YouTube, todo dia, 8 horas da manhã, eu faço um morning call, onde eu reviso as principais notícias, falo das agendas econômicas que a gente tem para aquele pregão, falo dos principais pontos gráficos que temos, né? Então, todo dia, 8 horas da manhã, aqui no canal Money Makers, eu trago um morning call. Você sabia disso? Se você não sabia, você é um baita de um rubinho que tá chegando atrasado aí, né, galera? Porém, em alguns dias, por motivos diversos, eu não estou aqui para fazer morning call. Isso acontece raramente, tá? Quando acontece, eu aviso antes no meu Instagram. Então, o link na minha descrição tem o meu Instagram. Antes de falhar um morning call, por assim dizer, eu aviso lá. Mas quando eu deixo de fazer um morning call, o que você que me acompanha aqui e assiste meus morning calls diários pode fazer para não ficar sem essas informações que eu trago para vocês? É isso que eu vou te ensinar. Então, sem mais delongas, vamos agora aprender aí como você pode fazer o seu morning call e como você deve fazer para ter um bom estudo aí antes de começar o pregão. O primeiro ponto a observar é a agenda econômica. Olha a agenda econômica. Galera, o que é uma agenda econômica? A agenda econômica é simplesmente aqueles principais dados, né? Principais triggers, né? Gatilhos econômicos que vão sair ao longo do dia. Então, vai sair dado de PIB americano, vai sair dado do IPCA, vai sair dado de inflação, né? Que é o IPCA, vai sair dado de GPM, vai sair dado de empregos americanos. Tudo isso, galera, são fatores econômicos, né? Dados econômicos que saem ao longo do dia, né? Todo dia a gente tem dados econômicos. E esses dados, eles trazem volatilidade. Por exemplo, sai um PIB americano e veio bom, significa que a economia está expandindo, a bolsa sobe, dólar cai, e você tem que estar preparado. Por que você tem que estar preparado para esses momentos? Porque a alta volatilidade pode gerar stops. Então você pode estar no meio de uma operação e ela vir e te estopar, né? Dar errado aquela sua operação, porque você não sabia do horário que tinha essa agenda econômica. Onde que você consegue isso? Turma, é só ir aí na descrição, mas é só ir no site que também está passando aí na tela, www.insiderinvestimentos.com. Chegando lá, você vai clicar em investimentos, clica em ações, lá você rola um pouquinho a página aí para baixo e vai ter agenda econômica. Basta você encontrar o dia que você quer e vai ter lá todos os dados econômicos ali à disposição para você saber que horas que eles saem, que horas que ele não sai. E outra coisa interessante, galera, esses dados econômicos, eles são caracterizados por touros, né? Cada dado vai ter um tourinho aí, né? Então, se o touro, se a gente tem zero touros, o dado é pouco relevante. Se a gente tem três touros, né, que é o máximo, é quando o dado é mais relevante. Dados com mais tourinhos, mais relevância, eles trazem mais volatilidade. Então, muita atenção com isso.
Caso você tenha dúvida, pô, mas o que que significa esse dado aqui? Basta clicar nele que você vai conseguir entender lá, vai estar uma descrição do que é cada dado econômico que está descrito ali. Vista a agenda econômica, preparado para os principais acontecimentos do dia que virão, você precisa olhar as notícias. O que que aconteceu de interessante? Saiu uma guerra, teve uma explosão, alguém foi demitido, morreu alguém. Você precisa entender várias notícias que são relevantes para o mercado financeiro. Para isso, você pode olhar várias mídias, né? A gente vê aí várias mídias voltadas para o setor financeiro, para o setor de mercado ali. Bloomberg, você tem aí dados gratuitos ali. Valor também tem uma parte gratuita para você dar uma olhada. Investing.com, o Investing, o MarketWatch, o The Wall Street Journal. Galera, você precisa procurar em vários lugares e olhar. Pô, o que que tem importante aqui que eu acho que pode mexer os mercados? Isso é positivo? Isso é negativo? Isso não muda porcaria nenhuma para o mercado? Tá, você tem que olhar. E galera, as notícias que você vê pela manchete que são importantes, sei lá, por exemplo, Trump sanciona a lei que vai ferrar alguma coisa da China. Pô, isso aqui vai mexer com o mercado, deixa eu olhar. Clique e leia a notícia, não fique só pelas manchetes, tá? As manchetes não trazem tudo que você precisa saber e às vezes você vai ficar enviesado com viés errado por conta das manchetes, beleza? Legal, então agora você vai olhar as bolsas fora do Brasil. Luiz, pra que eu opero só bolsa brasileira? Eu opero só mini índice e mini dólar. Por que que eu vou olhar as bolsas lá fora? Galera, as bolsas no mundo todo, elas tendem a operar junto, tá? Então se o clima na Europa está ruim, né? Se está caindo as bolsas, está tudo azedo, aqui deve abrir em queda, tá? Então é bom você ficar de olho. Para ficar de olho nessas outras bolsas fora daqui, eu recomendo que você use o aplicativo Investing.com, tá? Investing.com. Esse aplicativo vai ter uma aba lá que vai estar escrito cotações. É só você olhar lá, vai ter cotações de futuros, de bolsas, né, dos índices e etc. Até de commodities tem muita coisa lá. Então vale a pena você olhar. E quais que são os principais índices que eu olho? Né? Os índices da Ásia, então ali China, o índice de Hong Kong, do Japão, né, o Nikkei. Eu gosto de olhar também a Austrália. E aí depois eu passo para a Europa. Por quê? Galera, quando eu acordo, quando eu vou fazer o morning call, a China, né, a Ásia, já fechou seu pregão. Então eles estão um dia na frente, né, eles já fecharam o pregão de hoje. Certo. Só que a Europa ainda está na parte da tarde. Então quando eu estou fazendo o morning call, a Europa já andou bastante, né, já está pós-almoço lá na Europa. E eu consigo olhar aí para o mercado europeu, para o mercado asiático e saber como é que tá, como é que deve abrir aqui. Beleza, na Europa o que que eu gosto de olhar? Primeiro, o Eurostox, né, que é o índice global da Europa. Depois, o FTSE, que é um índice lá da Inglaterra, né, de Londres. E DAX, que é o principal índice da Alemanha. Esses são os três índices que eu gosto de olhar. Depois eu olho os futuros americanos, né, S&P 500 Futuro, Dow Jones, Nasdaq, Russell 2000, que é o índice de small caps. Tudo pelo aplicativo do Investing.com. E é legal também você dar uma olhada ali como é que está o petróleo, etc. Que também nesse mesmo aplicativo você consegue essas cotações. Pronto. Só com isso, com as notícias, com a agenda e com como estão as bolsas lá fora, você já tem uma noção de como deve abrir o índice futuro e o dólar. Se a gente deve abrir para cima ou para baixo. O que que a gente faz agora? Bora para os gráficos. A maioria de vocês negligenciam isso, tá? Por quê? Vocês começam a olhar os gráficos na hora de operar e vocês estudam só um pouquinho o gráfico, né? Só dá uma olhadinha ali para o gráfico. E galera, não é assim. Não é, pô, eu vou dar uma olhada no gráfico, vou marcar um suporte de resistência e comprar e vender. Não é assim, galera. É para você olhar a fundo o gráfico. Quando você já tiver olhado as cotações mundiais, eu recomendo que você vá olhar aí como é que está o gráfico do S&P 500. O S&P 500 é a bolsa americana, né? Então olhe os futuros americanos, o gráfico dele, entenda onde que ele está. Está numa resistência? Está numa linha de tendência? Está num suporte? Tem alvo de Fibonacci? Como é que está? Onde estão as médias? Então olhe o gráfico do S&P 500. Outro gráfico lá de fora que vale a pena você estar de olho sempre e olhar a fundo é o EWZ. O EWZ nada mais é do que o nosso IBOV negociado em dólar, tá? Então é o nosso IBOV negociado em Nova York. Vale muito a pena, você tem que prestar atenção lá, porque ele é o grande drive para o nosso movimento aqui do Brasil. E eu não falo para você olhar o gráfico à toa, tá? Só dá uma olhadinha. Não, eu falo para você olhar a fundo, traçar, fazer os desenhos, entender o que está acontecendo. Olhado o EWZ, vamos para o Brasil e olha o IBOV. Galera, pô, eu opero o índice futuro, o que que tem a ver com o IBOV?
tudo. Galera, você tem que olhar o Ibovespa, onde que tá, tem resistência, tem suporte, tem média, tem isso, tem aquilo. Preste atenção no Ibovespa. O índice futuro nada mais é do que o Ibovespa acrescido uma taxa de juros do período, tá? Até o índice vencer e mais o valor especulativo, óbvio, tá? Então, vale a pena e é obrigatório você que opera contratos futuros, seja de índice ou de dólar, saber como é que tá a bolsa. Então, olha pro Ibov, né? Outra coisa para você ver um termômetro é também olhar para as ações, né? Principalmente as quatro grandes que eu brinco, né? Petrobras, Vale, Itaú e Bradesco. Olha essas quatro ações, elas têm grande peso no Ibovespa. Faz um estudo completo delas, tá? Terminando isso, aí sim você vai para os futuros. Olha o índice, começa num gráfico um pouco maior. Eu já ensinei vocês a olharem gráfico de 60, depois de 5. Então comece com um gráfico maior, faça seus estudos, faça ali os seus desenhos, vai para o gráfico menor, planeje, entenda qual será a sua atitude. Pô, se o mercado abrir subindo, ele pode voltar aqui para fazer um pullback. Nessa região eu vou estar esperando uma oportunidade de compra. Ali é uma baita resistência, então se eu tiver comprado, meu alvo vai ser lá. Então planeje seu dia, tanto no índice quanto no dólar. Então, galera, nota que isso é o último que você vai fazer. A maioria das pessoas opera índice dólar, acorda, senta aqui, olha para o gráfico do índice e o gráfico do dólar. E tá errado, galera. Você tem que ter todo um contexto para operar. Tá? O índice dólar é só uma casquinha do ovo ali, que é aonde a gente vai operar. Mas antes disso, a gente tem todo um background que a gente tem que estar olhando. Beleza? Dito isso, o seu Morning Call está pronto. É desse jeito que eu faço o meu Morning Call. Então, se vocês assistirem meus Morning Calls, vocês vão ver que é essa receitinha de bolo. Agenda econômica, notícias, falo das bolsas mundiais, falo do SP500, falo do EWZ, venho para a bolsa, olho o Ibov, Itaú, Bradesco, Petrobras, Vale, depois eu olho o índice, olho o dólar e pronto. Esse é o Morning Call. Então, galera, resumidamente, faça o Morning Call, comece um pregão positivo, tenha um início de pregão muito bom e o Morning Call vai fazer toda a diferença. Uma coisa que eu gostaria de perguntar, você que está assistindo esse vídeo, você, primeiro, já deixou seu like? Se não deixou, clica aí no gostei, deixa um likezinho aí para mim. E outra coisa, você que assiste meus Morning Calls, você gosta? Faz diferença para você? Escreve nos comentários aí, porque eu quero saber se os meus Morning Calls estão te ajudando com o seu pregão aí, está te ajudando a tomar de decisão na hora de operar. Novamente, galera, para quem gostou, deixa o like ajuda demais, se inscreve no canal, quanto mais inscritos, melhor, e também compartilha esse vídeo aí, não custa nada, compartilha, traz seus amigos aí que operam na bolsa para vir aqui conhecer o meu canal. Também peço que você, no link da descrição, vá lá conhecer meu Instagram, lá eu publico bastante conteúdo, principalmente para quem está começando, e o meu Twitter, que é um conteúdo mais avançado, também siga, o link também está na descrição. Beleza? Muito obrigado por assistir até aqui, tamo junto, um abraço, sucesso e valeu, turma!